Eu fui para a Itália, né, em 78, depois do Mundial, que eu fui considerado o melhor do mundo. E aí, tô na Itália, garotão ainda, com 21 anos de idade, né? Aí, pô, tô lá no meu apartamento hotel, tal, frio desgraçado, nevando, em Modena, né? De repente, bate na... alguém bateu na porta, fui lá ver, era o Raul Gazola com um amigo, que eu esqueci o nome do cara. Eu conheci ele da praia, mas nunca tinha tido intimidade com ele. E, porra, cara, quebra o nosso galho, nós estamos morrendo de frio, deixa a gente ficar aí, fim de semana. Eu abri a porta e falei, vem na boa. Levei eles para o restaurante onde eu comia, óbvio, tudo pago. Ofereci para eles também. E ficaram lá um final de semana. Depois você sacaneia ele. Ele vai te contar essa história. É uma simpatia, cara. É, gente finíssima. Cara bacana. Ainda foi com amigo, né? Ainda levou amigo.